cara de boi! Oi, cara de boi! Oi, cara de boi! Oi, cara de boi! Ué, de onde que apareceram tanto assim? Se bem que suas skins não estão muito parecidas comigo aí, não, hein? Mas sabe que não seria uma má ideia? Porque vocês têm noção do quanto que é difícil gravar tudo isso aqui, né? Ter um monte de skin seria uma boa ideia. Ah, já sei! Vocês conhecem o aplicativo da Badoo, né? Porque eu já falei dele aqui pra vocês. Ele é muito legal porque você pode encontrar pessoas perto de você do mundo todo. Pode marcar com elas de comer uma pizza, de fazer uma pipoca, uma festa do pijama. Encontrar uns crush. Pensa você já tá subindo? Mas agora o Badoo tá com uma ferramenta nova, que eu achei top, hein? Você vem puladinho aqui, ó, e tem a ferramenta Sósias. Nela você consegue encontrar pessoas do mundo inteiro que são muito parecidas com você. Caraca, gente, olha só. Eu tenho muita gente parecida comigo. Olha o tanto de sósias, cara. Meu Deus. Chocado. Olha isso aqui. Meu, achei muito minha cara. Sério, não é muito minha cara? Imagina só que legal, hein? Alguém pode me fazer um café? Tá bom, tô levando. Fresquinho, hein? Acabei de passar. Tá certo, então. Vamos marcar uma reunião. Achei bem legal. Pode ser pra terça-feira que vem? Diz aonde você vai. Ai, que sonho. E além de você encontrar sósias que sejam muito parecidas com você, você pode ver também de celebridades, de outras pessoas, seus colegas escolhem, fica zoando com a cara deles depois. Olha só, gente, a Grazi Massafera. Vamos ver o sósia dela. Poxa, eu queria ser uma sósia da Grazi Massafera. De repente fiquei triste. Você tá esperando o quê pra encontrar os seus iguais? No vídeo de hoje, eu vou me transformar na Valente. Sim, eu sempre achei ela muito maravilhosa, assim, de todas as princesas, é a minha preferida. E eu comprei uma peruca, não vou contar nada aqui agora, que coisa, tô matraqueando. Será que eu vou conseguir me transformar na Valente? Sim ou não? Dá o seu like aqui embaixo do vídeo. Se você não dá like, o YouTube não recomenda meus vídeos pra vocês. A gente acaba, assim, fazendo um afastamento que a gente não quer, né? A gente quer ficar cada vez mais íntimos e mais próximos. Se inscreve no canal se você acabou de chegar por aqui. E vamos lá ver o que vai acontecer com isso daí, né? E essa sou eu. Eu em breve não serei mais eu. Eu quero fazer uma maquiagem assim, bem transformista mesmo. Por isso eu já comecei colocando, prendendo o cabelo, na verdade. Comecei prendendo o cabelo, pra não vir todo o cabelo na cara. E eu comecei colocando uma lente assim, ó, verde, porque era a que eu tinha também, mas pode ser azul e etc. E eu achei essa lente assim, bem realista até, só que ela poderia ter um pouquinho mais de azul, eu acho, mas tudo bem. E aí com a cola de bastão, eu vim passando ela em toda a minha sobrancelha, porque eu quero esconder minha sobrancelha, porque eu queria que a sobrancelha da Valente ficasse um pouquinho mais pra cima, porque ela tem uma sobrancelha se ele é mais erguidinha. Só que aí agora que eu tô gravando esse áudio, eu já fiz a maquiagem, eu meio que me arrependi um pouco, porque eu deveria ter deixado a minha sobrancelha normal mesmo. Mas de qualquer maneira, pra eu mudar a cor da minha sobrancelha, eu teria que fazer a cola. Então, vamos lá. Aperta a cola nos cílios e leva pro lado. Não esquenta que a cola não vai arrancar seus cílios depois, qualquer água morna tira. O meu primer maravilhoso do coração, baratinho. Dica de amiga aqui, DIY, que é o leite de magnésia que você compra em farmácia. Ele é maravilhoso. Ajuda a tratar a espinha, ajuda a tratar cravo e também deixa a pele bem seca e pronta pra receber a maquiagem que vai durar um tempão. Depois disso eu venho passando uma base. Eu peguei uma base bem mais clara que a minha pele, porque a Valente ela é aquele ruivinho natural que tem a pele bem branquinha. E eu vou aplicando bastantão, assim, um monte, porque eu quero cobrir tudo. Eu quero que a minha pele seja uma tela em branco pra fazer uma Valente nova em folha. Então eu comecei fazendo a parte de baixo, cobri tudo. Eu comecei a me estranhar que tava aparecendo um Gasparzinho. Passei a base ali em cima da sobrancelha também. Pois é. Inclusive nessa sobrancelha aí eu não consegui tapar muito bem, então no caso eu teria que ter passado mais cola. Se você for reproduzir essa maquiagem em casa, passe mais cola ainda. E depois eu passei um corretivo ainda em cima da sobrancelha até ele ficar quase transparente. É bizarro, né? Nossa senhora, nem parece mais eu. Socorro, que é isso, cara? Que é esse olho claro e essa pele sem sobrancelha? Parece aquele vilão do Código da Vinci. E aí eu peguei uma sombra mais laranjadinha e comecei a desenhar uma outra sobrancelha. A sobrancelha dela, ela começa bem quadradinha. Ela é um pouco mais afastada que a minha, então ela tem um espaço maior entre uma sobrancelha e outra. E no final ela fica bem fininha. E foi isso que eu fiz. Além de deixar bem completinho, que é assim que a sobrancelha dela é também. Vim com corretivo e contornei tudo pra deixar bem certinho e bem marcadinho. E agora eu peguei um pincel bem grande, peguei um bronzer, sim, porque eu quero fazer uma maquiagem bem de boa, assim, porque ela quase não usa nada no olho. E eu só marquei ali a parte do côncavo como se estivesse recriando o formato do meu rosto. A parte do nariz eu fiz bem marcadinho e eu tentei afinar o máximo que eu conseguisse, então eu peguei um pincelzinho bem desses de precisão e fui trazendo ali. Depois disso, só que eu fui esfumando. O nariz dela começa bem fininho e ele fica mais redondinho na ponta. Então na ponta eu não afinei, eu deixei ele mais redondadinho. Aí eu esfumei bem, passei um pouco de pó mais clarinho ali na parte de baixo do olho e fui aproveitando pra dar aquela minimizada assim na parte que sobrou do bronzer do olho. O nariz dela é bem arrebitadinho, então se você quer arrebitar o seu nariz também, é só você passar um pouco de sombra escura ali na pontinha de baixo do nariz. Agora eu vou fazer o bronzer normal ali, ó, trazendo toda a parte ali, ó, do rosto. Como ela é sardentinha, como ela tem várias sardinhas,
mas eu não deixei assim tão marcado. Eu fui fazendo algo bem natural. Na parte de baixo ali do rosto também eu fui fazendo um bronzerzinho, tentando deixar o meu rosto o máximo de arredondado possível. Passei ali um blush bem rosadinho, porque como ela é princesa da Disney, é lógico que ela tem uma bochecha bem rosinha e bem fofinha. Bem meiguinha. Lembrando que essa é uma maquiagem artística, então é claro que eu não vou fazer uma marcação de pele assim tão forte, com um blush tão potente, uma maquiagem pro meu dia a dia, né? Peguei uma sombra amarela e fui passando ali embaixo do olho dela e na parte de cima também. Depois eu vim fazendo a mesma coisa com uma sombra laranja. Com um pincelzinho bem redondinho, eu molhei ele em água termal, passei em cima da sombra e fui desenhando minhas sardinhas. Eu usei dois tons de sombra, uma sombra um pouquinho mais marronzinha e uma sombra um pouquinho mais bege. Assim fica o mais natural possível. Fiz também em cima do nariz, umas sardas assim que não ficasse assim muito pá, assim tipo cheia de sarda, mas uma sarda discretinha. Passei ali uma sombra mais escura embaixo da boca, né, pra deixar a boca um pouquinho mais pra frente, e comecei a passar o batom. O batom que ela usa, o formato da boca dela, não tem essa marcaçãozinha assim, assim, uic, ali ó, no meio da boca, então ele é totalmente redondinho. E foi assim que eu fiz, redondinho de um lado pro outro. Eu gosto muito desse efeito, inclusive no meu dia a dia, assim, eu acho que fica uma boca bem princesinha. Na parte de baixo, eu contornei ali, e eu não preenchi o centro ainda, porque o centro, eu vou usar um outro batom um pouquinho mais claro. E na hora que eu passo o batom mesmo, eu venho dando uma batidinha ali e mesclando uma cor com a outra. Depois disso, eu venho de novo com o primeiro batom, passo lá no cantinho e ele vai ficar com esse iluminado no centro. Ah, fica tão bonito, ó. Fica a dica pro dia a dia. Eu não quero botar cílios postiços, porque como ela é bem ruivinha, ela não tem muitos cílios aparecendo no desenho. Então, eu só dei uma marcadinha pra não ficar com o pó em cima aparecendo, com o delineador mesmo. Nem rímel eu passei. Passei só um delineadorzinho ali, ó, pra ficar uma coisa mais delicadinha e princesinha. Nanã, tá quase pronto, hein? Nanã, essa aí é a valente, na minha visão. Só que agora a gente vai deixar ela mais valente ainda. Vamos prender o meu cabelo ruivo, que não é o tom do ruivo do dela. Prendi bem. Coloquei essa redinha e quando você acha que a gente não pode ficar mais feia, a gente fica mais feia ainda, né? E aí eu vou colocar essa peruca maravilhosa, super volumosa, bem cara de valente, que me deu inspiração de fazer essa maquiagem. Que eu comprei ela no AliExpress e paguei bem baratinho, assim, gente. Ela tem cara que custou bilhões de dólares, mas não foi, não. E tanã! Temos uma valente em vida. Pelo menos eu tentei, né? O que vocês acham? Eu achei que ficou muito diferente. Eu achei que ficou muito gracinha. Tirando a parte da sobrancelha, que eu acho que realmente poderia melhorar. Mas é isso aí, gente. É nóis. Espero que tenham gostado. Mandem aí inspirações de outras princesas, outros artistas que eu posso me transformar pra gente fazer esse desafio.